assim como o coração do sol, o meu coração continua a bater, né? A batida aqui é a batida do som, né? A batida da emoção traduzida em música. Você pede uma música nos comentários e eu não só traduzo as letras e gírias, como interpreto a intenção subjetiva do artista. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo e essa semana o randomizador escolheu Walk On Down The Road, mas como eu vi que a letra era curtinha, eu aproveitei e randomizei mais uma vez e apareceu Behind The Sun. Então aí a surpresa para as pessoas que escutam e acompanham o canal é que eu gostei dessas duas músicas, então ali as melodias são interessantes, a base funkeada já é um clássico da banda, então desde o início eles já tinham muita potência na cozinha e aí o que me surpreende é justamente, até eu mesmo me surpreendi que eu gostei das duas músicas, então vai ser legal traduzir elas com esse impacto a mais. Tem história por detrás dos sons, né? Então vai ser um vídeo duplo. E aí, antes de começar a tradução das músicas, eu gostaria de saber de vocês como está o canal, né? Como é que tá? A voz tá boa, o cenário tá bom, as recomendações, as dissertações que eu tô fazendo, estão gostando? É sempre bom aí, né? Tô chegando no final de semestre, então é bom a gente fazer aí essa compilação, né? Essa retrospectiva e conseguir observar o que tem sido feito de bom, o que pode ser melhorado, o que a gente pode criar novidades, né? Sempre tentando aí aprimorar a maneira pela qual a gente faz o canal. E o assunto sempre é falar de música, mas falar com qualidade, dissertar saindo um pouquinho, né? Às vezes numa tangente que outra, mas sempre tendo a música como tema central. Então eu aguardo e espero aí nos comentários que vocês me digam o que vocês estão achando aí de todas as mudanças, como é que tá o cenário, como é que tá a sala. Agora eu já parei de fazer mudanças, já achei o ângulo da câmera, então eu conto com vocês pra gente continuar essa conversa e melhorar cada vez mais o canal. Mas primeiro a gente vai falar de Behind the Sun. Behind the Sun é por detrás do sol. O que tem atrás do sol? A escuridão, talvez? Aquilo que faz o músico compor e escrever os seus maiores sucessos? Não sei, a gente já vai traduzir para descobrir. E é interessante que o Anthony disse que essa foi a música que inspirou os Chili Peppers a criarem músicas mais belas e mais melódicas. Então é legal a gente ver esses marcos da carreira da banda e dos pontos em que algumas coisas são iniciadas, né? Eu lembro que há muito tempo eu fiz um shortzinho sobre o Rick Rubin, dizendo exatamente quando é que foi o momento que os Chili Peppers acharam a sua identidade e qual era o estilo definido da banda. E aqui a gente tem o Anthony admitindo que Behind the Sun foi a música que fez eles focarem em melodia. Sempre é legal, né, saber dessas coisas. E aí a outra curiosidade é que a biografia do Hillel é chamada Behind the Sun. Então, talvez uma homenagem a ele enquanto vivo. Fazendo uma breve pesquisa aqui, ele morreu em 88 e essa música foi lançada em setembro de 87. Então, quando essa música tinha sido lançada, foi muito recente aí, né? Muito próximo o lançamento da música e a morte do rapaz, né? Então, já devia ter algum conteúdo ou talvez até uma forma de homenagem para ele, né? Vamos pro verso 1, onde ele diz: One day while bathing in the sea, my talking dolphin spoke to me. He spoke to me in symphony from freedom's peace beneath the sea. Bastante TH aqui, né? E é engraçado, né? Porque dolphin tem PH e é aberto e bathing é TH e é fechado, né? Não é... A gente acha que talvez um inglês mais britânico poderia ser bathing, mas aqui a gente tem bathing, né? Então, de maneiras diferentes de falar a mesma coisa, né? Mas então, um dia aí, enquanto eu estava me banhando no mar, o meu golfinho falador, né? O meu golfinho que falava, falou comigo. Ele falou comigo em uma sinfonia da paz e da liberdade, né? Ou a paz da liberdade por debaixo do oceano, né? Então aqui a gente já traduziu alguma coisa parecida, se não até uma música nesse estilo, onde essa ideia, né? O golfinho fala em códigos, em ondas sonoras, né? Então a mesma coisa, a mesma linguagem do músico, né? Que o golfinho usa para se comunicar, né? Ele falou numa sinfonia, então a ideia da sinfonia é porque a gente faz música juntos, a gente não faz música isolado, né? A gente pode fazer, mas geralmente não faz. From freedom's peace beneath the sea, então, né? A paz da liberdade por debaixo do oceano, né? O debaixo do oceano é o profundo, né? E aí o profundo tem muito mais a ver com o inconsciente do que realmente estar soterrado, né? E por debaixo d'água, né? O afogado. Então, a gente tem bastante coisa aqui, já bem poética essa letra, né? E aí ele diz: He looked to me, eyes full of love, said yes, we live behind the sun. Então ele olhou para mim com os olhos cheios de amor e disse: sim, nós vivemos atrás do sol. A ideia de viver atrás do sol
é o desconhecido, né? O sol aí a gente não pode chegar perto, mas pior ainda é chegar por detrás, né? Uma ideia parecida com o Dark Side of the Moon, né? O que existe por detrás ou no lado escuro da lua, né? Então viver atrás do sol seria a ideia de algo tão distante que chega a ser alienígena, né? Desconhecido, algo que aí é cheio de mistério, mas ele está dizendo, né, que... E a ideia também do golfinho, né? O golfinho é um ser aquático, mas vive no espaço, né? Então seria um golfinho psicodélico. E aí ele diz no verso, no refrão, né? Behind the sun, várias vezes, behind the sun, então ele vive atrás do sol. E aí no verso 2 ele diz, the sun goes up and then the sun gets down, but like the hearts of the sun, my heart continues to pound. Aqui é interessante porque ele diz, né? O sol sobe, mas o sol gets down, né? O get down tinha aquela música de funk, né? Get down, get down. O que acontece? O get down não é a ideia de se abaixar, né? Então o sol sobe e depois ele desce, seria a tradução mais direta, mas o get down é a ideia de dançar, né? O get down é a ideia de sacudir, se mexer, se movimentar, entrar no groove. Então, o que acontece quando o sol some? Ele get down, né? Ele balança, ele entra no groove, no embalo da vida, do espaço, dos golfinhos. Vamos continuar traduzindo a letra, né? E ele diz, but like the hearts of the sun, my heart continues to pound. Então, assim como o coração do sol, o meu coração continua a bater, né? A batida aqui é a batida do som, né? A batida da emoção traduzida em música. E ele fala, behind the sun, now while I shower in the rain, I watch my dolphin swim away. The one who listens to the surf can feel the pulse beat of the earth. Né? Então aqui, enquanto eu me banho na chuva, eu observo o meu golfinho nadar para longe, né? Se ir embora nadando. The one who listens to the surf can feel the pulse beat of the earth. Né? Então aquele que escuta a maré can feel the pulse beats of the earth. Né? Consegue sentir o pulsar da batida da terra, né? Então aqui um som de conexão com a natureza, né? A ideia do surfista, né? California, que os Chili Peppers adoram falar nas suas letras, né? Então essa ideia aí de uma conexão astral, psíquica, emocional e mental com os golfinhos espaciais e ao mesmo tempo as emoções das batidas sonoras. Interessante, né? And I like my dolphin swim so free, the sun does swim into the sea. Eu gosto que o meu golfinho nada muito livre e o sol nada dentro do mar, né? Então a ideia do sol nadar para o mar seria a ideia do reflexo, né? Então você está vendo ali o sol quente, né? Iluminando ao mesmo tempo que a gente tem o reflexo dele dentro do oceano, né? Interessante, poético. Acho que o Anthony foi para a beira da praia e escreveu essa música, né? E ele fala behind the sun, né? E aí talvez essa ideia, né? Se a gente vê pelo ponto de vista de alguém que está ali na beira da praia observando o sol, né? É que ele se pondera, né? O que tem além do horizonte, né? Então uma música, né, de perspectiva. An island flying through the sky, one day your son might ask you why. And if your son should be a girl, she too might ask you of this world. Interessante, né? Então, uma ilha flutuando pelos céus e um dia o seu filho pode te perguntar o porquê. E se o seu filho for uma menina, ela também pode te perguntar sobre esse mundo. Interessante. Né? Então, se você tem um filho homem ou mulher, eles vão querer saber, né, por que essas coisas acontecem, né? Qual é o sentido da vida ou do mundo, né? E aí a ilha flutuando pelos céus, né? Isso o que seria essa ilha que flutua no céu, né? Talvez a ideia de que existem outros mundos, outros horizontes, né? Outras formas de vivenciar a experiência, né? Ou se a gente for levar para a conotação do Dream Canteen, a ilha no céu pode ser outra realidade, né? Então, outras formas aí de observar a vida. The sun shines sweet upon your beach and yes, my dolphin loves to teach. Né? Então, o sol, ele aí brilha tão doce na sua praia e o meu golfinho adora ensinar. Né? Interessante, né? Óbvio que ele rimou beach com teach, mas eu acho que aqui o golfinho também pode ser um substituto para o membro do Anthony, né? Porque ele está muito, muito saidinho com o seu golfinho aqui, né? Behind the sun, ele fala várias vezes. The sun goes down, likes to pound, my heart, behind the sun, wow. Né? E assim termina a música com várias outras frases que a gente já traduziu, né? Então, uma musiquinha tranquila, né? Nada de muito profundo, assim, né? Mas eu acho que em algum outro momento, se é que a gente já não traduziu essa música, porque ela me é muito familiar, ou o Anthony já entrou no assunto golfinho em algum outro momento na carreira dos Chili Peppers. Mas esse foi então a tradução de Behind the Sun. Se quiser continuar a conversa nos comentários, se não, a gente vai pro próximo som.
Walking on down the road. Então ele está caminhando pela rua, né? Então facilmente traduzível o nome desse som. E ele diz no verso 1, Well, I'm walking on down the road, but it can be heaven because the streets are in gold. Ó, interessante, né? Então eu estou caminhando, né? Através, né? Walking on é a ideia de alguém que caminha, talvez até com um propósito, né? Walking on, eu estou aí firme no meu caminhar. Down the road, eu estou aí caminhando por essa estrada. But it can be heaven because the streets are in gold, né? Mas não pode ser os céus, porque essas ruas não são de ouro ou douradas, né? Isso aqui me remete muito ao Mágico de Oz, né? A estrada de tijolos amarelos, que levaria aí para a cidade de Esmeralda, né? E aí ele diz, and everybody knows what Bobby D was told, I'm walking on down the road. E todo mundo sabe o que o Bobby D foi dito, né? Was told, né? E todo mundo sabe o que disseram para o Bobby D, I'm walking on down the road, né? Eu estou caminhando aí pela rua, né? Vamos procurar aqui quem é o Bobby D. Em uma breve pesquisa, o Bobby D seria o Bob Dylan, né? Mas eu não sei o que disseram para ele. Então talvez pessoas que gostem mais da música do Bob Dylan pode deixar embaixo nos comentários pra gente saber o que ele quis dizer com isso, né? Mas ele está caminhando pela estrada, né? Talvez o caminhar pela estrada seja a ideia de que remeta a alguma música do Bob Dylan. Pode ser também, né? Mas eu tô bem por fora da carreira do Bob Dylan, então não sou eu a pessoa mais adequada para falar sobre isso. E aí ele fala, crooning a tune straight out of the womb, cause trust is a must to be true blue dude. Ah, interessante. Então, crooning é a ideia de cantarolar, né? Ou alguém que canta bem, né? Porque tinha os crooners, né? Que eram aqueles cantores já mais antiquados ali, nos 40, 50, né? Então era aquele cara que cantava para um público. Se eu não me engano, até o Frank Sinatra era um tipo de crooner, né? Então, aquele cara que é mais... tem a voz encantadora, mas ele ao mesmo tempo não grita, né? Então ele tem aquela coisa bem cativante, assim, né? Se eu não me engano, esse é o papel do crooner, né? Mas o crooning a tune straight out of the womb seria essa ideia, então, que ele está cantarolando, cantando, né? De uma maneira feliz, diretamente do ventre, né? Então ele já nasceu cantando, essa é a ideia, né? Então Anthony talvez já sabia que era cantor desde o início. Because trust is a must to be a true blue dude, né? Porque confiar ou a confiança é necessário para ser um cara verdadeiramente azul. O blue aqui eu vejo que tem a conotação do blues, né? A ideia do cantor, né? Aquele que canta os seus sofrimentos, mas ele só consegue cantar verdadeiramente se ele for honesto e se tiver confiança, né? Então ele tem que ser verdadeiro com ele mesmo e verdadeiro com as coisas que ele acredita, né? E talvez ser um bluesman, né? Aqui é essa ideia que eu consigo traduzir, né? O true blue é a pessoa verdadeiramente azul, né? Aquele que tem o blues no sangue. That's a matter of fact, don't be confused. Everybody knows true friends are few. Então ele diz, né? Isso é um fato e não se confunda. Todo mundo sabe que verdadeiros amigos são muito poucos, né? Então olha aqui, né? Ainda em 87, né? A gente ainda tá no Uplift Mofo Party Plan. Então aqui a gente tá muito próximo da morte do Hillel. E aí ele tá fazendo essas letras que já falam sobre a sua amizade, né? Então isso pro Anthony deve ter sido um impacto muito forte, né? Perder o amigo tão próximo depois de ter recém completado um disco, né? Então é uma experiência muito profunda e ao mesmo tempo, né? Duas experiências muito profundas. Uma banda depositar tudo que tem na criação de um disco ao mesmo tempo que o Anthony perde o amigo, né? E aí ele diz, everybody come and everybody sing my song. Everybody knows and everybody thinks that I've done wrong. Everybody come and everybody sing my song. Né? Então, esse aqui é um clássico refrão que geralmente não é o tipo de som que eu gosto, onde as melodias dos instrumentos é muito próximo das melodias do vocal, mas aqui pra mim funciona muito bem. Então é uma coisa que nesse som não me incomodou assim, né? Repetir todas as melodias como a banda inteira está sincronizada na mesma melodia, isso não me incomodou nem um pouco, assim, eu achei que nesse som funcionou bem assim, né? Então todo mundo vem e todo mundo canta, cante o meu som. Todo mundo sabe e todo mundo pensa que eu fiz alguma coisa errada, né? Será que é uma confissão? O que será que o Anthony fez de errado, né? Everybody come and everybody sing my song. Né? Então todos venham, né? E o come, a gente sabe o que é essa conotação, mas todos venham, né? Se sintam, todos venham, sintam prazer e cantem o meu som. Vamos traduzir assim, né? Aí ele diz, well, I'm walking down the road, but it can be heaven because the streets in gold. Bobby Lee was told, I'm walking down the road. Ele repete novamente, né? E aí aqui essa clássica coisa de início de banda, eu já falei várias vezes, né? Não sabe o que fazer, não tem ideia para
para um verso 1 ou um verso 2 diferentes, e aí o que ele faz? Repete, né? Então isso é muito clássico de bandas no início, né? Terceiro disco de uma banda, aqui já tá um pouquinho mais proposital do que falta de ideia, né? Mas geralmente isso aqui é uma artimanha que as bandas e principalmente os compositores têm quando não tem conteúdo suficiente para escrever uma letra, eles pegam e repetem o verso, né? Mas aí ele adiciona um outro verso que é diferente, onde ele diz: Like a mama bear hugs her baby bear cubs, a dude he can lose when he lives on love. Então, como uma mamãe urso abraça os seus pequenos bebês ursos, né? Os cubs são os filhotes de urso, né? Então aqui fica redundante, né? Baby bear cubs, né? Porque o cub e o baby bear são a mesma coisa, né? E ele diz, mas talvez para a métrica do som funcionar, ele teve que adicionar a palavra, né? Tanto o cubs para rimar com love, mas a ideia também de adicionar mais palavras para a métrica funcionar. Isso é uma vantagem muito grande da língua inglesa, que tem muitas palavras pequenas e de poucas sílabas. Então a gente consegue aí adicionar, retirar e moldar as frases à medida que a gente precisa para escrever uma música, né? A dude he can lose when he lives on love. Então um cara, né? Um amigo, um parceiro, um brother, ele não perde quando ele vive de amor, né? Interessante. Like the bark on a tree, like the skin on my knee, I'm standing by my blood. Então aí como o casco em uma árvore e como a pele do meu joelho, eu estou aí, né? Estou de pé, né? Estou sobre o meu sangue, né? Então, e o standing by é a ideia de defender um ponto de vista também, né? Tu pode estar standing da ideia de estar de pé, né? Que também tem a conotação de se levantar para aquilo que tu acredita, mas aí o standing by my blood é a ideia de, né? Tenho convicção nas coisas que eu acredito, né? E aí tem o skin of my knee, né? Que é o skin in knee, é a ideia de machucar os joelhos, né? Então, geralmente aí, quando uma criança cai de bicicleta, aquela coisa clássica, né? O skin in knee é a ideia de feridas do crescimento, feridas de alguém no seu desenvolvimento, né? Então ele está dizendo o casco da árvore e aí a pele do joelho, né? Então o casco da árvore é o quê? A proteção, né? O casco da árvore é aquilo que faz parte dela e que protege ela, né? Protege o interior do mundo externo. E aí o joelho machucado mostra que nas suas tentativas aí durante a vida, ele tanto se protegeu, tanto criou casca, né? Talvez seja essa a melhor conotação, assim como ele se machucou, mas ele fica firme, né? Nas suas convicções sanguíneas, né? Ou seja, elas são tão fortes, tão primordiais, centrais para ele, que ele defende e considera elas que nem seu próprio sangue, né? Procurando mais a fundo aqui, né? Eles já tinham feito o cover de Subterranean Homesick Blues, do Bob Dylan, né? Então, quando ele fala ali ser um true blue, talvez seja isso, né? A ideia do cantor de blues mesmo. A ideia daquele que canta o seu sofrimento em letras de música, e o Anthony já nasceu cantando. Mas essa foi a interpretação que eu tive desse som. A gente pode continuar essa conversa nos comentários. E como sempre, meu nome é Eduardo, esse é o Sword from English, quem sabe inglês tira suas próprias conclusões.